Coloquei aí uma introdução bem rápida antes do vídeo para que você possa acompanhar algumas análises que eu trouxe aqui no canal e para te passar uma informação muito importante, tá? Amanhã, sexta-feira, dia 20, vai estar tá aberto as inscrições para o meu treinamento Investidor Pro. Porém, para que você possa entrar lá no meu treinamento, você precisa estar tá na fila de espera, tá? Então, link na descrição, entra lá na fila de espera. E as vagas vão estar disponíveis apenas para quem está esperando a abertura das vagas. Se você não tiver na fila de espera até amanhã, você não vai conseguir entrar no meu treinamento. Mas, luís o que eu ganho entrando no seu treinamento? Você vai aprender a utilizar a plataforma de mercado futuros da forma correta não para ficar milionário, mas sim para potencializar os seus lucros, para aumentar a sua carteira spot para fazer um dinheiro. E você também vai ter acompanhamento grupo VIP, vai aprender como montar carteira como fazer uma análise de ciclo e também vai ter um módulo completo sobre dados on-chain com Giteles. então o curso tá top e se você quer ganhar dinheiro com o mercado cripto você precisa estar tá fazendo esse treinamento mas só entra no meu treinamento quem já tá na fila de espera quem tá esperando algum tempo tá e para quem me acompanha mais tempo sabe que meu treinamento é seleto é para poucas pessoas não é para todo mundo e por isso que eu abro pouquíssimas vagas então as vagas são super limitadas, tá bom? Então, vamos pro vídeo. E hoje a gente vai falar de Bitcoin e Ajax. O Bitcoin está fazendo algumas formações aqui para curto prazo e para médio prazo, bem interessantes e que a gente precisa estar tá acompanhando, tá bom? E antes de começar, eu queria estar tá falando aqui sobre essa região que o Bitcoin está nesse momento, porque eu trouxe no vídeo de ontem falando sobre a possibilidade de rejeição dessa região que o bitcoin tá e possibilidade de queda, e eu iria estar tá pegando short, tá? Porém, o bitcoin corrigiu, ele caiu um pouco, rejeitou essa região de resistência, mas eu não vou fazer short aqui no bitcoin nesse momento, isso porque tem alguma coisa errada acontecendo. Eu falo isso por porque? porque a gente tem essa relação mercado tradicional de baixo risco, mercado de alto risco. Ponto. Se mercado de baixo risco tá subindo, Mercado de alto risco é para estar tá caindo. Se mercado de baixo risco tá caindo, mercado de alto risco é para estar tá subindo. Isso é um fluxo normal. Porém, quando isso não acontece, as coisas mudam, tem alguma coisa errada acontecendo com o mercado que a gente não tá vendo. Então quando isso acontece, eu prefiro ficar de fora e só observar, tá? E o que, que tá acontecendo aqui? A gente tem, ou a gente teve o dia de ontem, Dow Jones caindo bastante. A gente teve Nasdaq caindo bastante, a gente teve SP caindo bastante ontem e hoje. Porém, quando a gente vai observar que os títulos de 10 anos dos Estados Unidos, a gente teve queda de 5% para os títulos de 10 anos dos Estados Unidos ontem, agora recuperando parte dos lucros. Isso é normal, a queda foi muito abrupta para o dia de ontem, e a gente teve o dólar neutro ou caindo um pouco, tá? Observe que a gente teve o dólar caindo, porém devolveu praticamente todo toda a perda e depois fechou praticamente no 0 a zero formou um candle doji e caindo pro dia de hoje. Então a gente tá vendo mercado de baixo risco cair e mercado de alto risco cair também. Então tem algo errado acontecendo que a gente não tá identificando e por isso prefiro ficar de fora e não fazer short no Bitcoin agora, tá? Geralmente quando isso acontece a gente tem Algumas liquidações no qual aconteceu aí nas últimas semanas ou no decorrer dessa semana, tá? Falando aqui de Bitcoin para médio prazo, a gente tem Bitcoin médio prazo. Curto prazo. Para médio prazo, as informações são boas, tá pessoal? A gente tem aqui possibilidade do Fed passar a pisar o pé no freio no aumento de taxa de juros. E quando isso acontece, o mercado de baixo risco passa a ser inviável para os investidores. Então, para ter lucro, os grandes investidores ou o institucional precisam investir em mercado de alto risco. Então, o dinheiro migra de baixo risco. Alto risco, tá? Então já saiu algumas notícias, já tá começando a sair algumas notícias falando sobre o decréscimo no aumento de taxa de juros do Fed, tá? Então isso é muito importante a gente estar tá acompanhando porque não reflete agora, mês janeiro, fevereiro, março, abril, porém no decorrer do final do ano, início de 2024, a gente tem ali uma boa valorização com isso sendo concretizado, tá? Quando a gente vai ver calendário macroeconômico, a gente teve alguns dados saindo pro dia de hoje, a gente teve aqui reivindicação inicial de seguro de desemprego para os Estados Unidos vindo abaixo do esperado isso quer dizer que os Estados Unidos está gerando emprego e está vendo ali a inflação regredir está tudo indo de acordo e tudo favorável para a economia voltar a crescer pessoal então é importante a gente estar tá acompanhando isso também para médio e longo prazo para curtíssimo prazo a gente tem ruídos e os ruídos de curto prazo a gente utiliza para fazer trade, tá isso daqui é para montar de carteira para acumular cada vez mais e para a gente ter certeza de que estamos no caminho certo em tá acumulando cada dia mais porém para curto prazo, que a gente aproveita ou se aproveita dos ruídos, a gente precisa estar tá acompanhando informações como, por exemplo, Bitcoin recua com incerteza da Gênesis. A gente tem possibilidade de falência da Gênesis É algo que pode acontecer a qualquer momento e quando isso acontecer a gente pode ver um recuo maior do Bitcoin. Eles declararem a falência, declarar de forma oficial, tá, pessoal? Então a gente precisa acompanhar isso daqui porque se isso acontecer, no curtíssimo prazo a gente tem ruído negativo, tá? A gente tem queda de curtíssimo prazo pro Bitcoin e tem uma coisa interessante acontecendo no Bitcoin também que aconteceu pouquíssimas vezes, tá? Que é a desaceleração no na alavancagem, a gente teve o Bitcoin subindo muito nos últimos dias ou nas últimas duas semanas e essa alta que aconteceu no Bitcoin trouxe uma liquidação muito grande da galera, uma liquidação muito grande para quem tava operando no Bitcoin, porque grande parte da galera que tava operando no Bitcoin estava operando vendido porque acreditava que o Bitcoin ia para 12, 11 mil dólares por unidade. Então a gente teve uma desaceleração, mas a gente teve uma liquidação dessa galera, até trades longos, tá? Trades que era para durar muito tempo acabou sendo liquidado agora ou teve uma puxada de margem muito grande. Então isso é importante a gente ficar de olho porque isso mostra para gente que essa valor pode ter sido um pouco acima do que era para ser ou foi um short squeeze e se for um short squeeze se essa, toda essa valorização foi por um short squeeze a gente pode ter o bitcoin voltando para curtíssimo prazo também então o que, que eu quero dizer aqui curtíssimo prazo a gente vai ter muito ruído provavelmente ruídos negativos, Bitcoin voltando, por mais que dê uma agulhada lá em cima para liquidar ainda mais os vendedores, mas a gente pode ter Bitcoin caindo para curtíssimo prazo, porém para médio e longo prazo a gente tem informações positivas no qual vai ser impactado no médio e longo prazo, a gente precisa segregar essas informações aí, tá? Médio e longo prazo provavelmente a gente tem alto, porém curtíssimo prazo a gente pode ter Bitcoin caindo um pouco. Quando a gente traz isso para o gráfico, observa o seguinte... A gente tem o Bitcoin aqui rejeitando aquela região que eu falei para vocês que poderia acontecer e a gente tem possibilidade de queda aqui no Bitcoin, é o que o gráfico mostra pra gente, é o que as informações mostram pra gente. Eu não vou fazer nada por conta do que tá acontecendo ali referente. Baixo risco e alto risco. Se tem divergência no meu setup, eu não entro. Se não tá batendo no meu setup, por mais que esteja indicando aqui queda pro Bitcoin, eu não faço operação, tá? Isso é gestão de risco, isso é controle emocional também, tá? Isso é muito importante você ter. E nesse momento o que eu observo aqui no Bitcoin no gráfico diário, isso para curto prazo? A gente tem essa rejeição, mas quando a gente traz aqui para o gráfico de 4 horas, o que a gente tem é um padrão de bandeira. Então o Bitcoin ele pode enganar muita gente nesse momento, porque ele pode simplesmente continuar dentro dessa bandeira e dar uma agulhada aqui nos 22,600, tá pessoal? Então é importante a gente ficar de olho nisso daqui, porque a gente pode ter o Bitcoin dando uma agulhada para liquidar ainda mais os vendedores e depois voltar a cair. Então a gente não faz nada porque... A gente pode ter um ruído ainda maior, a gente pode ter uma agulhada ainda maior no Bitcoin e liquidar aí quem está vendendo, tá? Então, por isso que eu não faço nada e não recomendo que você faça operações aí a princípio, tá? O que eu posso fazer aqui no Bitcoin, a princípio, é uma operação abaixo dessa região. Acima dessa região não vou fazer nada porque é como eu tinha falado, a gente tem decisão, a gente tem aí diversas coisas apontando para gente que a gente pode ter uma agulhada lá em cima para que liquide os vendedores, tá? Então, nesse momento, a oportunidade no Bitcoin. Vai estar aqui em 2600. Eu vou esperar um pouco mais para que eu possa estar fazendo um short no Bitcoin e aproveitando esse momento como oportunidade, tá? Para Bitcoin é isso. Já para a Agix, a gente tem o um seguinte acontecendo na agix Lembrando que na Agix a gente faz análise em gráfico semanal. A gente tem um beta para o gráfico da Agix um pouco maior, porque a gente teve uma volatilidade, uma valorização bem grande. Então a gente. Observe em times maiores, porque quanto menor o time, maior é o ruído e menor é a assertividade na análise. Tá? Então, no gráfico semanal, para o Token Agix aqui a gente tem a AGX segurando aqui nessa região acima de 1784, que a gente precisa ver na AGX nesse momento é uma formação de estrutura. Então na AGX a gente pode ter aqui a AGX segurando nessa região e se isso acontecer no gráfico semanal, a AGX continuar aqui acima dessa região de 1785 até a região de 20 e 11, a gente pode ver a estruturação e token a AGX passando a subir um pouco mais, tá? Mas se por algum motivo a AGX rejeitar e fechar algum semanal abaixo de 1785, 17, ,85, 17 ,90, a gente pode ter a devolvendo aqui até 13 centavos de dólar. Isso vai ser fora do normal? Não, não vai ser fora do normal. Precisa corrigir um pouco mais porque isso ficou muito, tá? A galera vai passar a liquidar, a galera vai passar a realizar lucro e com isso a gente pode ter o token corrigindo um pouco mais. E se a corrigir até 13, 12 ou 11 centavos de dólar, vai ser super normal, porque ele precisa formar também uma base de preço para que possa passar a subir lá na frente. tá? Então, a Ajax fechou um semanal abaixo de 17,80, 17,90, a AGX pode passar a cair até a região de 13 centavos de dólar. Porém, se estruturar acima dos 17,80, a gente pode ter... AGIX segurando em uma região onde pode ser uma estruturação para voltar a subir lá na frente e topo em AGIX, pessoal, tá um pouco longe, tá? Para AGIX, agora o que a gente tem é alta time high, alta máxima histórica em 64 centavos de dólar. Então, a gente passa a ficar atento em AGIX porque a gente tem possibilidade de trade de trade longo, de um position trade ou de um swing trade em Agix. tá? E Agix vai ter uma pequena resistência aqui nessa região de 31. A gente vai, pode ter uma pequena resistência aqui porque ele vai estar tá bem esticado se passar a subir a partir dessa estruturação sem formar a base de preço. Então o que a gente observa é o seguinte, Agix estruturou acima dessa região. Para quem não tem Agix, dá para comprar um pouco, lembrando que não é recomendação de investimento, você precisa fazer a sua análise. Porém, eu vejo que dá para pegar um pouco de Agix aqui, observando essa pequena resistência em 31 como primeiro ponto de realização, a gente vai realizando aos poucos e depois a gente tem o principal ponto de realização aqui em all time high onde ele vai tocar e provavelmente corrigir um pouco onde compramos em base de preço de novo e depois que a gente compra em base de preço, a gente passa a realizar acima da all time high e a nossa projeção vai ser baseada apenas em fibonacci porque a gente não tem mais alta máxima histórica e a gente não tem mais pontos de resistência a partir de 64 centavos de dólar, tá bom? Enfim, práticos é isso para o Bitcoin também são essas informações e são essas regiões que eu estou esperando chegar para fazer algumas negociações aí no Bitcoin, AGIX e outros tokens também. Mas amanhã e na segunda-feira trago mais análise aqui para vocês, tokens também, outros tokens de inteligência artificial que eu quero estar tá trazendo aqui no canal. E lembrando não tá no grupo do Telegram, link na descrição, grupo aberto, grátis e entra lá na fila de espera também, tá? E por lá eu vou estar tá te passando mais informações sobre o meu curso, se você quer aprender a ganhar dinheiro no mercado cripto e aprender como utilizar a plataforma de mercado futuros dados on-chain, tem um bom acompanhamento. No meu treinamento você não aprende só, você vai ter um acompanhamento direto comigo. E para te passar mais segurança, você pode também perguntar lá no grupo aberto do Telegram o que, que a galera que já fez meu curso acha se o curso tem ajudado. Tá? Então você pode perguntar de forma aberta lá no grupo do Telegram também, tá? E isso vai te passar uma segurança a mais, porque eu sei que nos dias de hoje não é fácil você escolher uma pessoa para ser mentor, não é fácil você escolher uma pessoa para estar tá te ensinando a estar tá entrando e ganhando dinheiro dentro do mercado financeiro, dentro do mercado cripto. Então por isso, meu grupo é aberto e lá você pode tirar suas dúvidas e ter sua própria conclusão, tá bom? Vou ficando por aqui, te espero no próximo vídeo. Foi.